Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião. Estamos prontos, já vai começar a Hora do Cartoleiro aqui na Rádio Futebol na Canela, todos os sábados, dicas do Cartola, aqui na Rádio Futebol na Canela, agora falando da quinta rodada do Campeonato Brasileiro, rodada essa que começa hoje, um jogo hoje, outro 7 amanhã, um jogo na segunda-feira e outro jogo adiado da rodada do Campeonato Brasileiro. Tô com o Valmir Coelho, o Benjamin Dualib, o Sérgio Ropelli, o Noel Júlio, todo mundo já pendurado pra gente falar da Hora do Cartoleiro. É, o Ederlon tá chegando também. Valmir, bom dia, tudo bem com você? Valmir, me ouve? Valmir, tá me ouvindo? Tá todo mundo me ouvindo ou alguém não está me ouvindo? Alô, alô? Valmir congelou, sou eu que tô congelado? Tô vendo todo mundo aqui, mas acho que ninguém está me ouvindo. Vamos ver. Pessoal, alguém? Benjamin, me ouve? Valmir, Benjamin, ninguém tá me ouvindo? Alô, alô, meninos? Tá travando? Tá falando, tá travando. Estamos ouvindo, só que tá travando. Ah, tá travando, entendi. Perfeito. Tá falando, mas tá travando. O pessoal tá me ouvindo. Tô ouvindo, mas tá travando um pouquinho. Muito bem. Valmir, bom dia, tudo bem? Acho que é sua internet. É possível. Tô tentando fazer a transmissão ao vivo pro Facebook e eu acho que é isso que está travando. Mas eu vou checar aqui. Vamos lá. Tudo bem, Valmir? Especialista Mitá, quarta-feira? Tudo na paz. O Benjamin é que tentou mitar, né, o Valmir? Ele colocou o time inteiro do São Paulo e se lascou. Tá me ouvindo aí? Tô ouvindo. Eu vou ter que parar a transmissão no Facebook, não tem jeito. Tá travando demais aqui, só um minutinho. Realmente, no Facebook não vai dar. Alô? Porque está travando a nossa transmissão. Mas vamos lá. Acho que agora sim, né? Melhorou? Vejamos agora. Melhorou, né? É o aplicativo aqui. Eu estava tentando enviar para o nosso Facebook, mas infelizmente é muita carga para mandar de uma máquina só. Agora acho que tá tranquilo. Valmir, tá bonito, tá de jaleco branco, tá trabalhando, né, Valmir? Mas hoje eu tenho que trabalhar, né? Peguei uma funçãozinha básica aí, vamos aqui, bem forte. Ô, Benjamin, me conta o que você fez quarta-feira, Benjamin, com aquele time do São Paulo? Foi uma estratégia kamikaze, né? Eu já avisei que era perigosa. Agora, pior que eu, só o João que montou o time certo, mas ficou em último, né? Fez 12 pontos, 11 pontos. Aquilo lá foi ridículo. O meu é compreensível, mas o dele foi ridículo. Sérgio, tudo bem, Sérgio? Bom dia. Oi. E o Santos, hein, Sérgio? Bom dia a todos aí da mesa. Rapaz, quarta-feira foi triste, hein? São Paulo. Mas faz parte, né? O Cartola é isso aí. Quem joga sabe que o risco vai acontecer em toda rodada. Noel Mas Júlio... essa aqui eu acho que dá a volta por cima, né, Valmir? Sim, sempre, né? É a 38ª, eu vou estar falando isso. Na próxima eu melhoro. Bem isso, confiança sempre. Noel Júlio, pela primeira vez participando da Hora do Cartoleiro. Bom dia, Noel, tudo bem? Bom dia, galera. Bom dia, Benjamin, Valmir, Sérgio, Ederlon, Bruxão, hein? Bom dia. Futebol de Canela, hein? Primeira vez que eu tô participando aí, primeira vez também participando em alguns grupos aí também, mas tô indo mal no começo. Eu acho que é o pior começo dos últimos 5 anos, meu. Essa rodada eu fiz 29 pontos. O meus reservas, também, pra vocês terem uma ideia, meus reservas fizeram mais pontos do que os titulares. Putz. E eu tinha Luciano e Galhardo ainda no time. Ô Noel, qual que é a sua liga? Você tá na Cartoleiros Classe Z ou tem outras ligas? Eu faço parte... Deu
problema aqui na minha conexão. Estamos aqui aguardando, deu um problema aqui na minha conexão do Google Meet. Eu acho que eu vou ter que sair e entrar de novo. Você acredita nisso? Que eu vou ter que sair e entrar de novo? Os meninos todos travaram. Todo mundo travou aqui. Eu vou ter que sair e entrar de novo. Vamos aguardar aqui para ver se vai dar certo. Hoje, realmente, estou sofrendo nesse momento aqui com a hora do cartoleiro. Mas deu certo as outras entrevistas. Vamos aqui ajeitando. Jaraguá do Sul, aqui em Santa Catarina. Agora sim. Tá. Agora sim. Eu estou de embaixo porque eu fiz uma cirurgia no dente. Muito tô novo, né? Nasci no dente de leite, aí eu tirei hoje. Fala, Ederlon, tudo bem? Tudo bem, Thiago? E aí? Mengão super favorito. É, né? É, né? Tá certo. 11h41, senhores, é o seguinte. Enquanto o Robert não chega, o João Marcos não pôde participar, mas ele mandou um áudio com as dicas dele. Vamos ouvir o que... Vamos ouvir o que disse o João Marcos em seu áudio. Anote aí, você que... Você nem precisa, quer... pode deletar. Você que quer ficar na zona de rebaixamento do Cartola. Falando nisso, antes do João Marcos, ô Valmir, quem tá liderando o Cartola? Esse ano quem tá liderando é o Enciclopédia. Não, Enciclopédia não, já até caiu sua última rodada. Nem sei, ó. Eu vou pesquisar aqui, eu já te informo aqui. Combinado. Então, enquanto o Valmir pesquisa, vamos ouvir o João Ponês das dicas desta semana, quinta rodada do Campeonato Brasileiro. Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião. Bom dia aí, pessoal. Vamos aí para mais uma dica no Cartola. E pelo meu histórico hoje, serão dicas para que vocês não sigam. Sigam as dicas dos outros colegas aí do programa. Porque eu estou em último na liga. Não venho desempenhando bem, ou melhor, os meus escalados não estão desempenhando bem e eu estou zicando vários times. Andei zicando o Grêmio, andei zicando o São Paulo na última rodada e por aí vai. Os meus reservas nas últimas rodadas andaram jogando melhor do que meus titulares. E nessa rodada é a vez de zicar o Palmeiras e o Atlético. Porque esses dois times são a base do meu Cartola aí para essa semana. Certo? Então vamos lá para os meus escalados, para os meus eleitos. Eu vou com Daniel no gol, por motivo de falta de cartoleta mesmo, e eu acho que o Inter deve passar bem aí o jogo de hoje. A minha aposta é que o Inter ganhe esse jogo e sem tomar gol, sem tomar susto, ou quem sabe algum susto, mas com o goleiro pegando aí nesse jogo. Por isso eu escalei o Daniel no gol. Numa lateral eu vou de Guilherme Arana, apostando aí que o Atlético vença com tranquilidade a Chapecoense. E na outra lateral eu vou com Felipe Luiz, apostando também no Flamengo contra o Bragantino. Um jogo que deve ser bom de assistir aí, mas vamos torcer pro Felipe Luiz encaixar alguma coisa boa, encaixar uma assistência, de repente até um gol contra o Bragantino. Na minha zaga eu vou com o zagueiro Gabriel do Atlético e com o Kusevich do Palmeiras. Palmeiras que joga contra o América Mineiro. América Mineiro vem aí capengando um pouco aí. Vamos torcer pro Kusevich não tomar gol. Talvez não tomar gol para me garantir alguma coisa. Pelo menos o saldo de gols aí nessa rodada. No meio eu vou de Rafael Veiga, apostando que ele faça mais um gol ou assistência. Que ele desempenhe bem aí para mim no jogo contra o do Palmeiras contra a Chape. Patrick no meio e Johan no meio. Já comentei sobre os jogos desses jogadores também. Na frente eu vou de Hulk como capitão, torcendo aí para que ele faça pelo menos um gol aí para que eu possa deslanchar no Cartola, sair dessa incômoda lanterna. E espere que eu não zique o Atlético nesse jogo. O outro atacante eu vou de Rodrigo Muniz do Flamengo. O motivo é falta de grana mesmo, mas vai aí de Rodrigo Muniz, esperando que ele faça um golzinho aí para me salvar. E também a minha aposta, diferente de muita gente aí, tem que sempre ter uma aposta. Eu vou de Matheus Babi, do Atlético Paranaense, que eu acho que o Atlético Paranaense deve
surpreender o Atlético Goianiense, vamos dizer assim. Mas vamos apostar aí no Atlético Paranaense. E eu também vou com o técnico do Atlético Paranaense, o Antônio Oliveira. Beleza? A minha reserva no gol vou de Marcelo Carné, também por falta de grana. Lucas Ribeiro do Inter, Moisés do Inter. No meio de campo, meu reserva vai ser o Nenê. E no ataque, meu reserva vai ser o Michael. Beleza? Esse é meu time de hoje. Esses são os jogadores que eu vou zicar nessa rodada. E essas são as dicas para que você não siga nesse cartola. Beleza? Boa sorte para vocês aí. Muito mais sorte para mim. E que hoje haja uma zebra, tanto no cartola, para eu pontuar bem, quanto em São Januário, que teremos Vasco e CRB. CRB muito favorito nesse jogo. Vasco não vem jogando nada. Mas vamos ver aí o que acontece no dia de hoje. Beleza? Abraço para vocês aí e até a próxima. Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião. Thiago Lopes de Faria. Muito bem, tá aí as dicas do João. Ô João, você tá na escuta? O João só não tá online, mas ele tá na escuta. O Benjamin escreveu aqui o seguinte: acelera o áudio. É, ninguém quer ouvir o João. Mas é o seguinte, Benjamin, eu coloco, nós temos um programa aqui pra, chama Rádio Boss, é o programa pra soltar vinheta, música, áudio. Não tem como acelerar, Benjamin, não é igual o WhatsApp, né? Não tem jeito. O Éder não tá dizendo a mesma coisa, Benjamin. Vocês são traíra pra caramba, hein? Tá louco. Chegou o Rogério Lopes. Bom dia, Rogério, tudo bem? Como vai? Prazer recebê-lo. Alô, Rogério da Capivaras, hein? A Capivaras tá chegando aqui, hein? Abre o microfone. Abre o microfone, Rogério, pra gente te ouvir. Já, já o Rogério. Antes, então, dos jogos da rodada, Valmir, tem a classificação aí? Quem que tá liderando a cartola? Cartoleiro Classe Z. Então, a nossa liga é Cartoleiros Classe Z. Temos 88 membros, 88 amigos, né? Nossa liga já tem, o quê? 13 anos. E no momento quem tá liderando é o Adriano, a MMS, o time dele, tá com 246,54 pontos. E na última rodada, quem imitou na nossa, quem foi o campeão foi o Operários do Palestra, do Júlio, fez 78,68. Graças ao Gilberto, que foi o capitão dele. Acho que foi o único que pegou Gilberto de capitão. A cagada da rodada, né? Bela aposta. Benjamin, antes de o Robert também mandou mensagem agora, não vai poder estar conosco. Eu vou palpitar, como você tem cravado, cravei semana passada 0-0, hein? Ceará e Chapecoense, ninguém quis ir comigo. Mas, Benjamin, você tá borrifando o João. Depois ele vai querer se defender, vou ter que dar dia de resposta. O João não vai escalar o Cano hoje, ô Benjamin, por quê? Ah, ele não acredita muito no time dele, né? Nem no Vasco tá acreditando mais. Talvez se tivesse a primeira divisão ou no outro time, ele acreditava. Muito bem, 11h49, vamos lá. A rodada começa hoje, senhores, às 20 horas. Lembrando que o mercado, Valmir, o mercado fecha 19h30, correto? É isso? Abre o microfone. Tem bastante tempo, então. Isso. Tem 7 horas ainda. Tem 7 horas pela frente ainda, muito bem. Flamengo e Bragantino. Esperar fazer os ajustes, faltando pelo menos meia hora, porque semana passada, na última rodada, eu coloquei o Natan faltando 10 minutos que abriu, que até então ele não era nem provável, e fez o gol do Atlético Mineiro. Então faltando meia hora, dá uma revisada, entendeu? Muito bem. Então o mercado hoje, como o jogo é às 20 horas, fecha às 19 horas e 30 minutos. Flamengo e Bragantino, jogo interessante no Maracanã. O Bragantino vem de ganhar do Corinthians de virada 2-1. O Flamengo treinou contra o Curitiba. Não jogou. Tem um jogo por fazer ainda com o Grêmio, devido ao adiamento do Campeonato Brasileiro. E vem de ganhar do América Mineiro 2-0 no Maracanã semana passada. Pra mim, o Flamengo ganha 2-1 esse jogo. Valmir, começando por você. O Flamengo também, Thiago. Quem? O Flamengo tem um a menos com o Atlético também, o Furacão. Isso, e agora o Grêmio também, porque Grêmio e Cuiabá foi adiado. Ou seja, não entra ninguém de Cuiabá e Grêmio nessa rodada. Ô Valmir, alguém de Flamengo ou Bragantino pra essa rodada? Ó, escalei Vitinho,
e o Gerson. Gerson que tá acabando, né, a participação dele. Então ele vai se focar para sair com o máximo, talvez um gol, né? Ele vai querer fazer um gol para. Tá acabando, tá indo embora do Flamengo. E o Vitinho parece que tá numa crescente, né? Ele era um mero nada e agora tá se destacando, né? Para mim é o suficiente. Do Red Bull também seria interessante, mas como eu sou flamenguista, não vou escalar contra o Flamengo, né? Que os atacantes do Red Bull desvalorizaram essa rodada. Então tá bem interessante para pegar. Muito bem. Ederlon, você. Então, eu não costumo muito escalar jogadores do Flamengo, né? É, não sei se é alguma superstição, alguma coisa assim. Mas nunca sou, os jogadores que eu quero não estão, então eu vou colocar só o Gerson como reserva, só no meio de campo. Nenhum do Flamengo. Muito bem. Sérgio? Eu vou... O Claudinho não joga hoje. Então, a parte do meio ali do Bragantino ali, acho que vai sofrer um pouco ali, porque o meio do Flamengo ali é bem eficiente. Eu vou pro lateral, o Mateuzinho, é o segundo jogo dele, acredito que vai valorizar. Ele precisa de fazer no mínimo aí 4,60 para valorizar. Se o Flamengo não tomar gol, acredito que vai valorizar. E eu preciso de cartoleta. E eu vou com o Vitinho no ataque. Só que o Vitinho, ele precisa no mínimo aí de 7 pontos para valorizar essa rodada. Então, mas eu acredito que ele é um atacante que ele finaliza bastante. Eu acredito que, não tendo o Gabigol ali, dificilmente às vezes ele é substituído, porque ele vai jogar. Ele sempre finaliza bem. Eu acredito que ele vai pontuar bem, sim. Então, esses dois aí pra mim. Aí. Noel, escalou alguém de Flamengo ou Bragantino? Cara, como eu tô precisando muito e muito mesmo de cartoleta, escalei dois, cara. Dois meio-campo. Um do Bragantino e o Diego Ribas do Flamengo. O Diego é uma aposta porque assim, ele tá jogando bem o coletivo. Mas, enfim, tô precisando que valorize um pouquinho aí o meu time. Daí ele e o Raul. Raul do Bragantino. Creio que vai ser um cara que rouba bastante bola, né? Então eu escalei os dois aí. E por causa de cartoletas também, né? Tô com 80 cartoletas só. Rapaz. Benjamin, alguém? Eu não coloquei ninguém, eu queria pôr o Bruno Henrique, mas ele tá muito caro, né? E eu tenho 106 cartoletas, acho que vou fazer um empréstimo ali com o Ederlon. Mas não coloquei ninguém, não. Rogério, escalou alguém de Bragantino ou Flamengo? Rogério não tá nas ruas, hein? Sou eu, fala aí, galera. E aí, Rogério? Tudo bem, Rogério? Fala intimidade aí. Escalei, do Bragantino não escalei não, do Flamengo eu escalei mesmo o Vitinho aí, pensando que acho que é o cara aí que tem mais chance de fazer o gol aí, e acho que é um jogo, vai ser um jogo de bastante gols, parece que o histórico deles mostram isso, mas não vai ser um jogo fácil pro Flamengo não, viu? O Bragantino costuma ser um calozinho pro Flamengo aí. Tá invicto, né? Tá jogando bem. Ô Rogério, oi. Tu é lá da Capivara, o Mineiro? É. Ah, torcedor da Raposa, né? Não, sou corintiano, meu. Eu sou de São Paulo. Eu moro aqui em Minas, mas sou de São Paulo. Muito ninguém bem. É perfeito. Olha, quero informar aqui. Portugal e Alemanha estão perfilados. Hinos nacionais sendo tocados. Já já a bola rola. Eurocopa, mais cedo, deu empate Hungria-França 1-1. Amanhã, 10 da manhã, Palmeiras recebe o América no estádio Allianz Parque. Palmeiras que vem de ganhar do Juventude fora de casa 3-0, enquanto que o América ficou no 0-0 com o Cuiabá, o América ainda sem treinador. Começa agora por você, Benjamin. Alguém desse jogo? É, esse jogo eu tô com 4 jogadores. Eu tô com o Renan na zaga, o Rony no ataque, que ele tá devendo, né? Vai ser nessa partida que ele vai acabar com a zica dele. E tô com Scarpa e Veiga no meio. Tá aí. Ederlon. Opa! Eu tô desde a segunda rodada com o Scarpa, né? A galera não procura um pouco mais de informação. Ele sempre aparece que não tá disponível, né? Mas eu vou nas informações, o Scarpa sempre joga.
valorizei muito com ele e pontuei bem. Então estou com o Scarpa no meio de campo e com o goleiro Jailson também desde a primeira rodada, eu acho. E eu tenho uma fama boa de escalar goleiro e não mitar. Valmir. Bom, peguei a zaga do Palmeiras, os dois zagueiros, né? Bom. Aí eu peguei o ataque Wesley e o Gustavo Scarpa também. O Rogério saiu. Noel, você. Ah, eu fiz a maluquice agora. Eu coloquei, além de colocar um jogador do Palmeiras, coloquei ele como capitão também. Eu tô precisando, eu coloquei Marco Rocha. Marco Rocha já vai de capitão. Já. Marcos Rocha de capitão? Com certeza. Vai ser o jogo dele. Ou não, né? Ou eu ganho um cartoleto ou eu perco tudo. É assim que vai ser agora, porque 114 pontos em 4 rodadas é muito pouco. Tá louco? É. Mas agora tá explicado por que esses 14 pontos. É, não, com essas escolhas. A primeira rodada, cara, a primeira rodada me quebrou as pernas. A primeira rodada ali eu já caí pra. Ele ainda valorizou um pouquinho agora o meu time, mas a primeira rodada que quebrou as pernas. Mas agora eu vou ter que fazer essas jogadas loucas aí pra ver se vai ou não. Mas o Marco Rocha é meu capitão. Sérgio, e você? Eu escalei o Jailson no gol. Eu escalei o Renan, zagueiro. Eu reparei aí que o mínimo aí eles já vão valorizar já. No meio eu coloquei Scarpa e Veiga. O Scarpa ele valorizou demais na última rodada. Então ele precisa aí no mínimo de 7 pontos. Mas só que ele finaliza bem. Ele é a oportunidade de gol aí do Palmeiras. Ele jogando sempre pode ser que ele venha fazer um golzinho. Então ele pode valorizar, mas ele pode desvalorizar. Tem que tomar cuidado. E no ataque, eu tinha colocado o Rony e eu troquei. Que quando o Wesley joga, o Rony ele cai lá para lateral. E provavelmente o Abel vai entrar com o Luiz Adriano ou o Davidson. Então eu coloquei o Wesley aí para pontuar. Tá? Que ele joga sempre pela esquerda ali. A lateral esquerda do Palmeiras sempre é mais avançada ali. Eu acredito que vai pontuar bastante também. Rogério, alguém de Palmeiras ou América? Coloquei o Palmeiras, eu coloquei o Veiga e o Scarpa no meio. Na outra rodada eu já tinha colocado e tornei a deixar os dois aí. Acho que pelo fato de o Scarpa tá jogando muito, né? Tá participando de todas as jogadas, tá mais ofensivo do que o Veiga. Só que pode ter um pênalti, alguma coisinha aí e sobrar pro Veiga aí. Então eu coloquei os dois novamente. Uma dica aí, ó. O Kusevic lá, o zagueiro do Palmeiras, hein? Vai imitar, certo. O Palmeiras não leva gol e vai valorizar, hein? Eu vou colocar aí. O Ederlon. Oi. Eu tenho informações que eu acho que ele é banco hoje, viu? Acho que vai jogar com o Felipe Melo no lugar dele na zaga. Tomar cuidado de ficar esperto até antes aí. Não, mas eu coloquei interrogação aqui. Tanto que eu sou Scarpa, é. O João Marcos está se manifestando aqui. Ele está dizendo o seguinte: certeza que o rapaz seguiu minhas dicas. Esse que diz que tem 11 pontos em 4 rodadas. Quem que fez 11 pontos? Noel? Foi você, Noel? É? Não, cara, 114, né? 114 pontos em 4 rodadas. É, não. Tá bom ainda. É, e o João disse que pro Benja que o Cartola é maratona, não corrida de 100 metros. Eu acho que o João. Ele tá aborrecido com você, Benja, porque você fica falando do Vasco. Ele não superou ainda o Vasco na Série B. A gente devia estar acostumado já. Eu acho que o Palmeiras ganha, não sei se vai ganhar bem, mas acho que deve vencer amanhã ganha. O América, que vai seguir sem vencer. 15h, senhores, o maior time do mundo entra em campo lá em Salvador, na Fonte Nova, Bahia e Corinthians. O Corinthians em busca... O que foi, Ederson? Você está rindo do quê? Do que você está rindo, Ederson? Bahia favorito. Não. Do que você está rindo? Maior time do mundo. Uai. Maior time das galáxias. Esporte Clube Corinthians Paulista amanhã. Pega o Bahia. Vai começar pelo senhor, seu Ederson. Fala para mim que você escalou Matheus Vital, Jô, Arauz. Fala para mim. Não, amanhã, na minha opinião, o Bahia favorito... Acho que o Bahia ganha esse jogo, ou no máximo um empate. E não escalei ninguém do Bahia, nem do Corinthians. Mas
Para não falar ninguém, eu coloquei na reserva aqui, talvez eu mude o reserva. Eu coloquei o Luiz Otávio do Bahia, o zagueiro. Muito. Eu acho que é um jogo para empate amanhã, Sérgio. Mas você escalou alguém de Bahia ou Corinthians? Empate. Será que tem coragem de colocar o Luan? Quero ver, de capitão. É. Isso, Noel. Colocar o Marcos Rocha de capitão é fácil. Eu quero ver ter coragem para pôr o Luan. Bem lembrado. Põe o Luan aí, quero ver. Ah, tá maluco, doido? Colocar aí, você quer que eu quebre, né? Amanhã o Bahia vai meter uns 3 no Corinthians. Eu acho que o Corinthians perde. Eu sou corintiano, mas esse time do Corinthians vai brigar pra não cair. Eu tô é com medo que caia. Só não vai cair porque tem muito time lá, esses times menores aí, e o Corinthians vai dar sorte por causa disso. Mas esse ano é lá embaixo mesmo, é brigando pra não cair. O Bahia vai atropelar, tenho certeza. O Sérgio vai dizer o contrário. Você quer ver? Sérgio, o Corinthians ganha ou não ganha amanhã? Ô, Thiago, antes, é o seguinte, em respeito a você, eu tirei o Rodriguinho e tirei o Gilberto. Ah, muito obrigado, muito colocar, obrigado. Senão o Thiago vai ficar bravo. Mas amanhã é 0-0, eu não coloquei ninguém desse jogo não, tá? Jogo com cara de empate. Quanto mais empate, é melhor pro Peixão. Quanto mais empate, é melhor. É, o Santos não tá. Amanhã, inclusive, eu vou narrar Santos São Paulo, 5h15 da tarde, convido todos vocês. Ô Benjamin, antes de Santos São Paulo, que vamos deixar por último, 0-0 é mureteiro esse Sérgio, hein? Fala pra mim, Benjamin, você colocou o Luan de capitão. Essa rodada, só não escalei o Gilberto, porque ele tá muito valorizado, eu preciso de cartoleta. Mas outra dica boa é o Rodriguinho pela lei do ex, hein? Eu não coloquei ninguém, não. Bem lembrado, lei do ex. Rogério, você colocou alguém? Coloquei nada. Esse jogo aí também não tô botando muita fé, não. Corinthians. Você é corintiano. Oh, que vergonha, hein, Rogério. Ô, Noel, colocou alguém? Eu sou corintiano, mas, nossa, esse time aí é horroroso. Nossa, meu Deus do céu. Nunca vi um time tão ruim igual esse aí. Já viu, sim. O de 2007 era pior, bem pior, cara. Mas muito pior. É verdade. Ô Noel, fala Nossa. Pra mim. Cássio, então, é o seu capitão, Noel. Fala pra mim. Tu é louco, rapaz. Mas não, que isso, Noel? O cara ali, ele não é um mau goleiro. Ele tá, só tá passando uma fase que o time tá quebrando ele no meio. Os caras estão chutando de qualquer jeito, que estão ali... E ele tá levando muito azar. Ele não é um mau goleiro. Só tá levando azar mesmo. Essa fase dele aí tá durando uns 4 anos já, né? É a fase da aposentadoria. É. Você não escolheu ninguém, Noel? Falando sério agora, ninguém de Bahia, ninguém de Corinthians? Não, não. Eu até fiz uma troca agora aqui, que vocês estavam falando aí. Eu fiquei meio assim, fiz uma troca. Coloquei o Rony de centroavante. Agora, eu fiz uma troca aí nessa bate-papo aí, eu coloquei o Rony. Boa. Muito, muito bem. Noel, você torce pra quem? Ah, eu sou Flamengo, né, filho? Ah, Flamengo. Eu torço pro melhor time do Brasil, né, na atualidade. Muito bem. Seguindo aqui, lembrando, pessoal, que vou repetir, Cuiabá e Grêmio seria amanhã adiado por conta da Copa América. O jogo ia ser até no Presidente Dutra, que é um estádio aconchegante lá em Cuiabá, já tive a oportunidade de estar lá. Até vi o Gaspar essa semana borrifando, reclamando que o jogo poderia ser lá, mas com o portão fechado não muda muita coisa, né? No momento que Portugal abre o placar contra a Alemanha. Alemanha abre o placar, Gnabry. 1 para a Alemanha, 0 para Portugal. 4 minutos do primeiro tempo, o Pepe está pedindo toque de mão, o árbitro está marcando impedimento. Teremos VAR em ação, está anulado o gol momentaneamente. Vamos aguardar o VAR para sabermos se foi gol da Alemanha ou não. Portugal hoje joga de vermelho, a Alemanha joga de branco e preto. Antes do próximo jogo, só ver o replay aqui, levantamento estava um pouquinho à frente, o Gnabry. Só que o Gnabry não toca na bola, vem o jogador de trás, camisa número 20, que eu não consegui identificar. Vamos ver se o árbitro entenderá que o Gnabry tem ação direta no lance ou não, tirando a atenção do goleiro. Se o árbitro entender dessa forma, o gol vai ser realmente anulado. Muito bem, senhores, o Internacional, que não vem bem, pega o Ceará. Aliás, o Inter contra o time nordestino,
Tá sofrendo, Rogério, mas sofrendo muito. Tá anulado o gol realmente. Marcado impedimento. O árbitro entendeu que o Gnabry participou da jogada. Segue Portugal e Alemanha 0-0. E aí, Inter e Ceará. O Inter ainda sem técnico, comandado pelo Osmar Loss, com passagem pelo Corinthians. Rogério? Ninguém, coloquei ninguém não desse jogo aí. Eu tava querendo colocar no meio de campo aí o Patrick, mas pensei bem, tem umas opções melhores aí, o meio do Galo, o meio do Palmeiras, então não coloquei ninguém não. O Ederson, é um jogo que tem muita chance de dar empate, e até eu acho que o Inter precisa vencer a todo custo. Mas o Guto Ferreira, muito pressionado lá no Ceará. O Inter sem vencer, sem técnico. É um cheiro do empate no Beira-Rio, embora eu até acho e repito que o Inter precisa parir uma vitória, senão a coisa degringola. Você aposta em alguém desses times? Abre o microfone para nós, Ederson, por favor. Isso. Eu concordo com você em relação ao empate, né? Um pouco mais pro Inter, né? Acho que eu acredito que o Inter vença esse jogo, né? Por pouco. É o jogo dos desesperados, vamos dizer assim. Ambos precisam da vitória, né? Mas o time do Inter é um pouco melhor, eu acho. O Ceará não é aquele Ceará que a gente viu ano passado, onde eu vi na orquestrada e tal. Eu vou com o técnico vou com o Osmar Loss, porque tá barato, né? Para quem quer ganhar cartoleta ou quem quer economizar para forçar o time. O Inter ganha e o técnico vai pela média dos jogadores, né? Então, acredito que só esse mesmo. Acredito só que o Osmar, vamos lá, é um jogo maluco. Para jogador, não. Sérgio, o Ceará perdeu do Bahia e o Inter perdeu do Atlético naquele gol relâmpago, né? No Beira-Rio. É jogo duro. Eu acho que é o jogo mais difícil da gente fazer um prognóstico na rodada pela pressão das duas equipes. Eu vou apostar no Patrick. As duas primeiras rodadas ele negativou, foi mal. As outras duas rodadas ele fez uma média baixa, mas fez. E ele é um cara que ele tem 550 mil apostas no Patrick nessa rodada. Por quê? Porque o Kaique precisa de menos de 3 pontos para valorizar. E se ele pontuar bastante, ele é o cara que mais vai valorizar nesse cartola nessa rodada. Outra coisa, o Ceará, o Vina não está bem, ele já foi reserva no jogo passado, pode ser que vai ser novamente agora, você entendeu? Eu acredito que o Patrick é o cara que vai valorizar nessa rodada. Na hora que ele explodir, ele vai valorizar bem. Então ele fala, ele precisa de pouco, ele precisa exatamente de 2,80 para valorizar. Então é uma aposta boa, ele tem um valor bom dentro do Cartola. Eu vou apostar nesse camarada aí no meio de campo do Inter hoje. O Valmir amanhã, tá mandando aqui, Benjamin, que o Vina não tá bem, deve ser banco. E sem o Vina, o Ceará perde muito a força ofensiva. E aí, Inter e Ceará, uma carne de pescoço pros dois amanhã, Benjamin. Oi, eu escalei por falta de cartoleta. O goleiro, o Daniel... E eu fiquei sem cartoleta e coloquei o Lucas Ribeiro na zaga. Esse vai ser na sorte mesmo, porque faltou cartoleta para escalar o time. Noel, alguém? Cara, o zagueiro é o Lucas Ribeiro também. Não tinha cartoleta, vai ele mesmo. Mas eu permaneço com o Galhardo no meu time, desde a primeira rodada. Vou insistir no cara. A primeira rodada e essa rodada passada me quebraram, né? Então, mas eu vou continuar com o Galhardo. Eu acho que o Galhardo ele vai uma hora vai dar uma louca ali e vai fazer 2-3 gols. Então é o Galhardo e o Ribeiro. Muito bem. Um abraço pro Vanderlei do grupo Cartoleiros Classe Z, o Gaspar, o William. Faz tempo que eu não vejo o William, hein? Pessoal aí que tá de campana ligada, não participa do Google Meet com a gente, mas ficou ouvindo. Galera, 10 minutos do primeiro tempo, a Alemanha amassa Portugal. Olha, há muito tempo não vi uma imposição alemã como a de hoje. Jogo em Munique, 0-0, a Alemanha já teve um gol anulado, é a Eurocopa. Seguindo, amanhã, 5:15 da tarde, na Arena da Baixada,
jogo dos líderes, né, da turma de cima do bloco. Fortaleza lidera o campeonato, mas a turma lá em cima, Atlético e Atlético, o Paranaense contra o Goianiense. Eu acho que o time comandado pelo Tony Oliveira, o João Marcos até o escalou como treinador, né, Tony Oliveira, técnico português, acho que o Furacão deve quebrar a invencibilidade, Sérgio, do bom Atlético Goianiense, que está fazendo os pontos para se manter na primeira divisão nesse início, né, Sérgio? Muito bom, Atlético Goianiense bem formado, as laterais do Atlético Goianiense bem efetivo ali, e eu apostei no Pedro Henrique, é o único cara aí desse jogo aí que eu apostei, o zagueiro do Atlético Paranaense. Ele tem uma média boa, ele fez dois jogos, então ele fez, e a zaga do Atlético não sofreu gol, eu acredito que vai permanecer, e eu aposto no Pedro Henrique para esse jogo aí dos Atléticos. Muito bem, Noel, alguém? Ah, coloquei sim. Tem o Abner Vinícius na lateral, né, do Atlético Paranaense. E tem o Babi. Babi é um dos meus centroavantes. Vejo que o Atlético Goianiense, o goleiro deles ali, é porque eu não tenho dinheiro para comprar o cara. Mas o goleiro do Atlético tá indo muito bem, o Miguel, né? O cara tá indo muito bem. Ele, até agora ele chegou no clube aí, eu acho que já fez 10, 12 partidas aí e não tomou gol ainda, não. O Atlético aí é um time que, diferente do que tu falou, que é pra ele não cair, eu acho que ele vai brigar ali, até pode brigar por uma Sul-Americana aí, pra frente aí, Libertadores, pode ser, se continuar nesse ritmo, pode brigar por Libertadores também. É um time que tá bem entrosado, bem, bem justo, né? Tá indo muito bem o Atlético. Só que o Atlético Paranaense em casa, com o gramado sintético lá, vai voar. Amanhã é o jogo deles, pra eles se manterem lá em cima, lá. Faço então minhas duas, o lateral, né? O Abner e o Babi. Benjamin. Eu fiz uma aposta nessa rodada, né? Pra mim, a aposta do meu time é o Matheus Babi. Eu coloquei ele no ataque, eu acho que ele vai fazer um gol. E só ele, por enquanto, que eu achei, assim, de colocar do Atlético Paranaense. Ah, desculpa aí, pessoal, só assim, só pra lembrar também, eu coloquei o Jadson também, meio campo do Atlético. Boa pedida. O Jadson, ele tá fazendo um campeonato razoável, assim, pontuação ele sempre faz. Rogério, alguém? Coloquei ninguém nesse jogo aí não, tá? Acho que vai ser um jogo mais complicado aí, então achei melhor não postar em ninguém não. Vamos ver, né, até o final aí, mas acho que eu não vou colocar ninguém não. Ederlon. Opa, eu acredito assim, né, é muito cedo pra dizer que o Furacão vai brigar pro algo, ou Fortaleza, né, quinta rodada. Ano passado o Vasco era líder na terceira, né. De novo vocês falando do Vasco, hein, cara? Pô, o João nem aqui tá pra se defender. Então, cara, o João citou o Vasco no Cartola, já pensou? Eu vou com o lateral só, o Abner Vinícius, um bom lateral, e só com ele mesmo. Eu tenho um grupo na loteria esportiva, e esse é um jogo seco nosso, então o Furacão vai ganhar, eu acredito, e tem que ganhar, né? Quebra a invencibilidade aí. Olha, nós vamos ter, pra mim, tudo para ser o melhor jogo da rodada. Castelão, 5:15 Fortaleza e Fluminense. Para mim, esse vai ser no momento que Cristiano Ronaldo abre o placar para Portugal. 14 do primeiro tempo, 1 para Portugal, 0 para a Alemanha. É a Eurocopa. O cara, né? O quê? Cara, o futebol é coisa do capiroto. Eu falo, a Alemanha tava em cima, escanteio pra Alemanha, contra-golpe de Portugal, lá pela direita disparou, e aí o Bernardo Silva achou o Cristiano Ronaldo, acho que vai em posição legal primeiro o Rafael Guerreiro, depois o Cristiano Ronaldo, que estava à frente no primeiro lançamento, mas aí houve um segundo lançamento, gol de Portugal. 1-0, gol legal. Alemanha amassava Portugal no contragolpe. Ao melhor estilo, Abel Ferreira, já diria o grande Diogo, né? 1-0, Portugal em cima da Alemanha. Agora, Fortaleza e... O João Marcos tá xingando aqui.
cara, não sei pra que essa agressividade. Fala pro Benjamin admitir que escalou o Babi por minha causa. Somos gigantes. O Valmir. O Jadson. Não posso falar isso aqui. O Valmir, você quer me derrubar? O Jadson é um corno. Quando comprei, pedi cartoleta. Na outra rodada, mitou. Vasco campeão da terceira rodada. E a Alemanha tomou mesmo, Valmir. A Alemanha estava em cima contra a golpe de Portugal 1-0. Agora, senhor, Fortaleza e Fluminense, cara. Pra mim vai ser o jogo da rodada. O líder, o Fluminense, está jogando legal também. Foi um jogo muito bom. Na quinta-feira nós transmitimos, Ederlon. Fluminense 1, Santos 0. O Fluminense depois que fez o gol, o Santos teve chance de vencer, de empatar e vencer. O Marcos Felipe foi muito bem. Deve ter tido uma boa pontuação o goleiro do Fluminense na última rodada. Eu acho que vai ser um jogo pra 2-2 lá no Castelão, domingo, hein? Bom, vai ser um jogaço, hein? Por isso não deve escalar nenhum dos lados, né? Só se tiver certeza, né? Eu não vou escalar ninguém, já vou deixar bem claro aqui, né? Vai ser um jogaço, não vai escalar ninguém. Essa é boa. É, porque você não sabe que vai ser um jogo bom pra ambos, né? Rogério, segue o Ederlon, não escala ninguém pode, também. Você tá indeciso, não vou escalar ninguém, não, tá? Vou ficar nos outros times aí que eu acho que eu vou me dar bem aí, porque eu tô numas ligas apostadas aí, não posso ficar brincando demais, apostando demais, não. Cartola é o forte ou o fraco? Tem que escalar, sim. Ô Noel, esse Fortaleza aí tá surpreendendo com o Voivoda. Pega o Fluminense que tá jogando redondinho também. E aí, alguém desses times? Cara, se eu tivesse cartoleta, ia pegar o goleiro do Fluminense também, mas tô com o Felipe Alves, cara, do Fortaleza, porque ele vai tomar muita bolada, velho. Ele vai, com certeza, vai tomar muita bolada. O Fluminense tá indo pra cima, tá chutando direto, então eu acho que o Felipe Alves aí vai pegar bastante bola, hein? Vai ser o goleiro da rodada, hein? Ô, Benjamin. Pois não, diga, Noel. E só pra falar pra vocês, assim, que além dessas ligas que eu participo aí, eu tenho a minha própria, né, que é só de tiro curto. Eu tenho a rodada única de Araguá aí, mais de 4 anos já que eu tenho ela. Muito bem. Ô, falando em tomar bolada, ô Benjamin, você como bom São Paulino, levou muita bolada? Ai, pai, para! Cai fora dessa. Não. Tô fora. Mas e aí, Fluminense e Fortaleza lá no Castelão, Benjamin, alguém? Olha, eu também achei, igual ele falou que é um jogo bom, eu também não escalei ninguém não, por ser um jogo indefinido, assim, você não sabe o que vai dar, eu achei melhor não arriscar ninguém. Esse pessoal tá com muito medo, hein, Sérgio? Mostre que você é um cara audacioso, você escalou alguém nesse jogo? Ó, antes eu vou ler uma notícia pra você aqui, ó, do Sportbet, que saiu agora aqui, ó. Com caixões e cruzes, torcida do Timão protesta no Parque São Jorge. Tem que ganhar, senão. Mas lá na Bahia não ganha. Não vai entrar alguém dentro desses caixões aí. Se o Corinthians não ganhar, olê, olê, olá, o pau vai quebrar. Thiago, eu não vou apostar ninguém nesses jogos aí. Eu tô com nojo desse Fluminense aí, não era pra ter feito aquilo com o Santos. No mínimo, um empate aquela rodada do meio de semana, mas valeu. Mas nesse jogo aí, somente o Wellington Paulista de reserva. Mais nada. Muito bem. Agora, senhores, é que são elas. Agora que são elas. Santos e São Paulo, o Sansão, com transmissão da Rádio Futebol na Canela. Vou estar nessa com Marcelo da Silva e com Paulo Anselmo. Jogo na Vila Belmiro. O Santos tá próximo ali do bloco de baixo. O São Paulo ainda não venceu. O São Paulo tropeçou contra a Chapecoense, uma expulsão besta, né? Ô, Benjamin, vou começar por você, porque o senhor me arguiu essa semana no grupo e eu disse, eu fui bem categórico. 11 contra 11, o São Paulo ganha. O problema é que foi 11 contra 10 e o São Paulo só não perdeu por um detalhe, né, Benjamin? Você é que a pimenteira. Você ficou zicando o São Paulo, falando que 11 contra 11 não perdi, e foi o que aconteceu. Deu 25 minutos de jogo e expulsou um cara. A hora que expulsou, eu lembrei na hora você falando. Aí minha estratégia kamikaze deu tudo errado.
E agora nessa rodada, você vai mostrar que você é um cara corajoso, que você é um cara audacioso. Isso. E você escalou quem? Com certeza. Do Santos São Paulo? Ah, ninguém. Ninguém. Ah. Essa não dá. São Paulo decepcionou na última, só que eu acredito que vai dar um empate esse jogo. Acho que vai ser um jogo meio feio, os dois times meio com medo. O time do Crespo não tá. Não sei o que aconteceu no Brasileiro, não fez nada ainda, não fez nem gol. Ah, fez um gol, né, na última rodada. Vamos ver. Sérgio, você, como bom santista, precisa legislar em causa própria. O Santos perdeu um caminhão de gols, né? Tudo bem, Marcos Felipe, o melhor em campo. Era um jogo, eu acho, que para empate com gols, porque o Fluminense também jogou bem. Mas agora é o reencontro, né? A primeira vez do Diniz contra seu ex-clube. Diga aí o que você manda para nós desse grande clássico. Eu não vou apostar nessa rodada. Mas eu acho assim, eu acho que vai dar peixão, 2-0. O Diniz conhece bem o São Paulo, acredito que vai montar uma estratégia para vencer o jogo. E só isso, não tem segredo. Ele conhece, ele pode fazer a diferença, tanto que eu coloquei ele como técnico. Ele que é o cara que pode fazer a diferença para o Santos ganhar esse jogo. E o Santos precisa ganhar esse jogo, urgente. Muito. Então, e o Cristiano Ronaldo acabou com a carreira do Rüdiger agora, hein? Impressionante o que faz o robô. Deu um chapéu, um coice, o Rüdiger tá procurando ele até agora. Ô Noel, me conta, Santos e São Paulo, seja audacioso, ninguém tem coragem aí, pô? Você colocou quem? No Santos e São Paulo não coloquei ninguém, não. O meu time A, né? O meu time A tá, que é pra ser o time A, não tá, mas no tiro curto eu investi. Coloquei o zagueiro do São Paulo, o Bruno Alves, né? E também coloquei o Sara no meio campo, no time de tiro curto. Corajoso. No tiro curto o cara tem que ser mais. E tá me rendendo bem no tiro curto. Se bem que o Éder não aí numas duas rodadas aí, eu tô tirando meus trocos aí. O Ederson parece que escalou alguém pro clássico, né, Ederson? Pelo seu sorrisinho maroto. Por palpite, é o famoso triplo da loteca, né? Não tem favorito, né? Eu não vejo nenhum favorito ali, penando um pouco mais pro Santos, como o Sérgio falou, né? E quando o jogo você acha que vai ter gols, é bom até escalar atacante, né? Mas eu tô com o trauma do Luciano. Quem escalou o Luciano? Eu escalei de capitão quarta-feira por culpa do Benjamin. O Benjamin arrebentou meu time quarta-feira. Então, Luciano é capitão ainda, hein? Ele não ficou satisfeito e ainda ficou no banco reclamando até tomar cartão amarelo. Aí fiquei com trauma. Então eu vou de Marinho. Marinho acho que vai fazer gol. Não vai ser meu capitão, mas vai fazer gol. E vou colocar o Marinho nesse jogo. Acho que tem que ter um jogador nesse clássico aí, no meu time. O Sara é uma boa aposta, viu, Thiago? O que foi? O Sara é uma boa aposta. Ele precisa de no mínimo 3 aí para valorizar. O último jogo, um dos melhores jogos que ele já fez em clássico foi lá. Ele fez 2 gols lá no Santos, lá o ano passado. Motivado, pode ser que. Mas ou ele vai. Não vai fazer nada, não. Pode ficar tranquilo. O Rogério, o Marinho foi muito mal na quinta-feira contra o Fluminense. O Santos foi bem e o Marinho foi mal, por incrível que pareça. Agora, pela última apresentação de cada time, eu acho que o Santos é favorito para ganhar do São Paulo. O Santos jogou muito bem contra o Fluminense, enquanto que o São Paulo, tudo bem, teve expulsão, mas o São Paulo não vem indo bem. Escalou alguém? Não escalei ninguém, não, tá? Eu acho que o Luciano, inclusive, tá jogando cartola, fez aquilo lá de sacanagem. Não tem lógica ele tomar aquele cartão no banco que ele tomou. Ele deve ter alguma liga apostada aí, viu que todo mundo colocou ele aí, a maior parte de cartão, e tomou aquele cartão e ferrou com a vida de todo mundo. Não vou escalar ninguém, não. O Noel tá com a filhota e tá se despedindo. Antes, Noel, de você se despedir, no pique, pra você palpitar, Juventude Esporte e Atlético Chapecoense. Você escalou alguém? Do Juventude, o zagueirão do Juventude ali. O carinha vai fazer e vai valorizar bastante. E da Chapecoense, o técnico, né? O técnico que vai dar uma pontuação razoável também. Acho que ele vai
Como eu falei, meu time tá meio desfalcado mesmo por causa das cartoletas aí, mas eu acho que a Chape vai dar uma surpreendida nessa rodada aí. O técnico foi meio forçado, né? É. Juventude. Mas enfim, um abraço para vocês, um abraço aí, muito boa a resenha. Valeu, muito, muito agradecido aí. Vou participar mais vezes aí, só convidar. E convido a todos que quiserem participar aí, a Liga Jaraguá aí, que no grupo do Capivaras lá tem um link também lá, para o pessoal participar aí. Legal, é boa a resenha. Valeu, um abraço a todos aí. Tá aí, valeu, Noel. Até sábado que vem. Ô Rogério, vou começar com você. Juventude Sport é um jogo desgraçado de derrubar, mas eu acho que o Sport é um pouquinho favorito contra o Juventude. Ganhou do Grêmio, né, na última quinta. Eu acho também que o Sport vai ganhar esse jogo. Acho que eles estão se reencontrando aí, ganhou do Grêmio. Por mais que o Grêmio não esteja bem, mas acho que dá uma moral, né, ganhar de um time igual o Grêmio. Mas eu não vou apostar em ninguém nesse jogo aí, não. Ederlon? Na realidade, é um jogo de Série B, né? Não vejo nem favorito. Eu costumo dizer que o pessoal continua jogando como Série B, né? Eu assisti Fortaleza e o Dragão, foi um jogo de Série B que se enfrentaram. E o Fortaleza, né? O último jogo da grade, né? É o último jogo. Eu sei. É o último jogo, né? Do domingo. E é o último jogo da Loteca também. A gente é um jogo assim, que foi para o empate seco e eu nem quero saber desse jogo, não. Só se estiver precisando mesmo para ganhar, mas chegar lá é um jogo nulo para mim. Então não escalei ninguém. Ô Sérgio, e aí? Acompanhando o Ederno, esse é o jogo para você ir tomar banho. Vai tomar banho e deixa rodando no Sport TV. Bem isso. É um jogo para quem joga catimbas. Né? Para quem joga catimbas, de repente até dá para. De repente sai umas cagadas dali, né? Umas pérolas. Ô Benjamin, fala para mim que você escalou o Thiago Neves. Essa não dá para escalar ninguém, né? Esse aí é um jogo que só escala se você faltar cartoleta e não tiver que impor mesmo, porque... Michel Macedo de capitão, Benjamin. Michel Macedo do Juventude de capitão. Já pensou, você fala isso, chega lá, ele bita? Vai nessa. Vai. O Celso Pedraza tá mandando aqui, João Guru já entrou de vergonha da pontuação dele. Talvez, quem manda lá é a dona Ili, esse é o problema, o Celso. Mas ele meteu essa contusão mesmo. Pessoal, pra gente fechar, Atlético e Chapecoense, menos que 5... Nem comemoro, viu? Eu acho que o Atlético é bem favorito pra vencer. Doutor Celso Pedraz está conosco. Ô Celso, cadê o João Celso? Bom dia! Abre o microfone pra nós, por favor. O João, seu guru tá sumido. É, né? Ele tem 2 pontos só nesse cartola, pô. Tá na zona do rebaixamento, pô. Falei pra ser contratado pelo Sport TV. E ele quer ser contratado pelo Sport TV ainda. Tá na barra. Eu acho que foi estratégia da rádio afastar o João, hein? Dica do Lanterna. Mas ô Thiago, você falando que o Santos ganha de São Paulo, pelo amor de Deus, para com isso. Me cobra segunda-feira. Santos ganha de São Paulo. Jogo feio, papo. Vai ser um jogo feio, barbaridade e empate. 2-2. E Atlético e Chapecoense? O Galo ganha da Chapecoense? Ah, sem dúvida. Todo mundo falou que o Bahia mete de 3 pra cima no Corinthians amanhã, menos eu. Esse povo tá sonhando. 1-0 Corinthians. Aí, viu? Palmeiras e América. Palmeiras e América vai ser... Cara, esse jogo aí, o Palmeiras tá achando que vai com muita coisa. Vai ser 1-1 esse jogo. O Lisca vai começar a virar. Flamengo e Bragantino. O Lisca já saiu? Já, pô. Pediu demissão. Ah. Lisca pediu demissão, pô. É. Você não tá acessando o site de futebol na Canela? E o Corinthians, quem faz o gol é o Gustavo, mano. O Gustavo Mosquito, não. Não sei. Gustavo não joga, tá fora. Mosquito tá fora. É, tá fora. O pai morreu. Isso. Vai ser o Luan.
Meu Deus. É mais fácil. Não. Aí, não. Tava indo bem. Não. Ô Sérgio, não, ele tava indo bem, Sérgio. Aí parei. Tá de brincadeira, né? Não, vou trazer o João de volta. Me cobra. Flamengo e Palestino. Golaço com chute de direita de fora da área, lá onde a coruja dorme. É Flamengo e Bragantino, me conta. É mais fácil achar o Lázaro do que o Luan fazer gol amanhã. Diz que o Lázaro tá escondido no estádio do Flamengo, por isso que ninguém acha. O Flamengo pega o Bragantino hoje, Celso, quem ganha? Ah, hoje, rapaz, esse time do Bragantino tá certinho. Claudinho não joga, né? Não. Ainda bem. Olha, esse jogo vai ser 2-2. Olha, se o Celso Pedraza acertar palpite mais que o João, nós vamos trocar o guru semana que vem. Dicas aí, pessoal. Atlético e Chapecoense. Vocês escalaram alguém? Começando por você, Sérgio, pra gente fechar a hora do cartoleiro. Eu escalei o Arana. Segundo mais escalado do Cartola até o momento, mais de 1.200.000 apostas nele. Arana precisa de pouco para mim para valorizar, menos de 3 pontos ele valoriza. E eu escalei o Hulk, né? O Hulk é o primeiro aí nas apostas. Só que o Hulk, como ele vem muito valorizado, ele precisa de gol para valorizar, precisa de trave, ele precisa de menos aí de 7 pontos. Ele não pode fazer menos do que isso para valorizar. Para quem precisa de cartola, cartoleta, né? Eu apostei nos dois. Hulk e Arana. Rogério, alguém? Eu escalei o Johan, o Hulk, o Arana e o Hever. Acho que o Galo vai atropelar nessa aí, viu? Benjamin. Essa aí eu coloquei os dois laterais, o Guga e o Guilherme Arana. Coloquei o Hulk, que é unanimidade, né? Pus até ele de capitão. E coloquei o Nath Fernandes, né? Ele tá devendo o Brasileirão. Agora, esse jogo, ele vai dar umas duas assistências pro Hulk. Ederlon? Opa! Acho que é um dos maiores favoritos da rodada, né? Eu costumo pegar os maiores favoritos e ser a base do time, né? Agora eu não tô mais pensando em cartoleta. A estratégia agora é partir pra cima, né? Então, vem com 4 jogadores do Galo. O Hulk, capitão, não tem como. Já há muito tempo, eu acho que eu venho escalando o Hulk em todas as rodadas. O Nath Fernandes no meio, como o Benjamin falou, né? Vale a pena quem tiver a cartoleta. O Arana, mais escalado, não tem como deixar fora, né? Então falei, vou com o Arana, e ele pontua bem, ele é um bom jogador, né? E o Hever na zaga, né? Acho que o Galo não toma gol, o Hever é um bom zagueiro que pode até fazer um gol aí. Celso, últimos palpites aí pra você. Internacional e Ceará, quem ganha? Abre o microfone pra nós. Abre, por favor, o microfone. Isso. Dessa vez o Inter ganha. Inter ganha? O Inter ganha, talvez. Atlético Paranaense e Atlético Goianiense. Atlético Paranaense que fatura. Fortaleza e Fluminense. Rapaz, o Fortaleza vai perder ponto dessa vez, vai dar empate. Santos e São Paulo, você falou que vai ser 0-0, jogo ruim, é isso? Não, mas vou botar 1-1 aí, mas jogo feio. Ah, acho que feio vai ser Juventude e Sport, hein, Celso? Quem ganha? Ah, Juventude e Sport, pô, vai ser jogo feio também, hein? Vai barbaridade. Põe empate nesse jogo aí. Muito bem, no momento que a Alemanha empata, Havertz, 1 para Portugal, 1 para a Alemanha. Senhores, foi um prazer estar com vocês. Até o próximo sábado. Igualmente, foi um prazer. Participei a primeira vez aí. Tentar participar mais vezes aí. Obrigado a todo mundo aí pela atenção. Aí tamo junto aí, galera. Valeu, Rogério. Valeu aí. Abraço. Valeu. Valeu, obrigado aí, galera. Valeu, Sérgio. Abraço. Abraço, valeu. Benjamin, abraço. Até a próxima. Até mais, até a próxima. Abraço. Aqui, Thiagão, pra você, ó. Aê, aí finalmente. Sim, aí é top, hein? Aí esposa, sim. A esposa torce pra você aí, ó. Tá certo, pô. Tá aí, boa, o pessoal. Valeu, valeu demais.
É a hora do cartoleiro aqui no Música, Futebol e Cerveja, Campo Grande, meio-dia e 35. Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião.